Bom, agora são 8 horas e 19 minutos. Já voltamos ao vivo com o Folha No Ar. Não teve bolo de milho verde cremoso, bolo cremoso, que eu não sei. Aonde isso? Vou... Não teve. Estou falando que não teve. É a tá gente falando? manter o foco. Que ah, que... tá. tá. <laughs> eu tô comendo nada. Só Ele já cafezinho. quer um pedaço de bolo? Aí, Vitor. Porque eu estou abrindo o um programa de volta aqui, é do sei, ó. Teve café, mas não teve. Só café. Só café. E tinha e... um biscoitinho aqui que Beto trouxe, mas eu já comi quando eu cheguei, agora eu, eu, eu me esquivei dele. Melhor. E <laughs> não, não teve, então, o bolo, a, a, o biscoitinho já foi cortado. Tá certo? Tá certo. E a nossa parte a gente faz, mas vai fazer o quê, né? E a gente volta com o Folha no ar ao vivo aqui pela Folha FM, hoje, segunda-feira, 28 de outubro de 2024, conversando com o prefeito Vladimir Garotinho, reeleito em primeiro turno com essa votação histórica de 192.232 votos, com a gente da bancada, o Gabriel Torres, que é repórter de política do jornal Folha da Manhã, e tem várias perguntas, tem vários comentários aqui, com você, tanto no Facebook quanto no Youtube, o, o Vladimir é, você falava sobre refis, para a gente até não esquecer, está tudo certo com o refis para ser lançado... Amanhã começa Ama... amanhã é dia 29 amanhã começa começa. Amanhã lançado não, já começa a operação refis amanhã você que tem aí dívidas com a prefeitura, débitos com o município você pode repactuar você pode pagar e o desconto é de até 100% em multas e juros. Né? Se você for fazer o pagamento à vista, é de 100%. Se não, você vai é, parcelar, vai repactuar, vai ter desconto também. Mas os descontos vão sendo menores quanto maior a prestação. Mas a partir de amanhã, não perca a oportunidade. Você que tem qualquer tipo de débito com o município de Campos, pode tanto online quanto presencial na Secretaria de Fazenda... Aderir ao refis do, do município. E uma informação importante: o município não pode ficar fazendo refis o tempo todo. né? Então, corram para fazer este refis, porque ano que vem não terá. Então, 2025 não teremos refis. Então, aproveite o refis de 2024, você que tem débito com o município. Corre lá, porque a partir de amanhã já vai estar liberado para todo mundo que tiver oportunidade e quiser se regularizar junto ao município. O Morales, que é secretário de, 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 fazenda, de Fazenda, falou isso uma vez. Não, não acho que a lei de responsabilidade fiscal não permite que não se permite faça um refis. fazer todo ano, né? Todo ano, todo ano. A gente fez dois, inclusive um deles teve um alongamento do prazo e agora estamos fazendo o terceiro, né? Mas ano que vem não teremos refis em 2025. Quero repetir isso aqui. Então corre lá, se regularize. Bote a sua vida em ordem junto à prefeitura. E repito, você pode ter desconto de até 100% das multas e juros. Então, não perca essa oportunidade, não. Ó, oh, tentação, ó. Oh. Ah, é... Essa semana vou aí levar, levo para você também o bolo. É Zé Vito? Zé Vito. Zé Vito, Zé... me ajuda. Zé. Zé Vito, nós vamos combinar que a gente vai a pé aí para ganhar o bolo. Ai, eu vou comer um pedaço. Cara, vamos falar de eleição na, da mesa diretora da Câmara. Eu só vou pedir licença, vou alongar um pouquinho mais para tentar contextualizar aqui sobre os movimentos que a gente tem acompanhado para essa eleição. Na última eleição que você é, teve o seu candidato é, é, Fábio Ribeiro, acabou perdendo para o Marquinhos e até vocês falaram já sobre isso aqui: essa coisa que talvez tenha sido acelerada, apressado, enfim. O, o, a movimentação que a gente acompanha aqui, não só pelo Gabriel lá na cobertura da, da, da Câmara Municipal, como também aqui né, dentro do, do Folha Noir. O, no dia 7, um dia depois da eleição, na segunda-feira da eleição, o Cassiano Tavares, o vereador mais votado do seu partido, lançou a candidatura dele como presidente daquela casa. Fábio Ribeiro esteve aqui no dia 11. Disse que é homem de grupo, já foi presidente. Não foi né? só o Cassiano, não, o Cassiano e o Cabaloncimar. No e o mesmo Ca... dia elas se lançaram candidatos. O Cabalon isso. Não, eu ia pelo PP, depois ia ah, lá sim. no. Não, sem problema. Mas o, o Cabalon Simar também, logo depois, lançou, mas já retirou também a, a candidatura. Na semana passada, quando a gente ouviu aqui o Leão Gomes, na quinta-feira ele retirou. E o, o Fábio, então, disse o quê? Que é homem de grupo. Está lá à disposição do, do grupo. Outro que colocou também aqui, através desse programa, o, o seu nome à disposição do grupo foi o, o professor Weiner. Foi até destaque no outro dia no jornal, onde ele falava que está pronto para qualquer cargo que você definir para que ele, ele, ele ocupe. Tanto na Câmara, naturalmente, há uma especulação do nome dele para a Secretaria de Educação, mas isso a gente fala no. No, no outro bloco. O Leão Gomes esteve aqui no último dia 25 e garantiu que o PDT, é, base sua, está no seu né, nos seus 19 vereadores, acha justo que o PP tenha um nome mas que ele quer uma cadeira também, naquela, naquela casa. Nildo Cardoso, e aí é especulação, eu não ouvi o Nildo, mas eu já soube que ele também não, não quer abrir mão de uma cadeira. Porque você sabe que teve o dilema das cadeiras, né? Na, na Câmara, você projetava 18, aí vinha outros candidatos na época projetando 12, só aí já deu 30, a, cadeira, a Câmara só tem 25. Vamos ver agora com essas 5. Mas eu só... acertei. Mas você acertou. É. Eu acertei porque eu sou coerente. Eu sei fazer conta... Tem gente que chuta para enganar os outros... É De <laughs> fato você acertou... Você não pode negar... É... Mas nessas são sete cadeiras... Nessa é o presidente, vice-presidente... São cinco... Tem dois, dois, dois supplies, vogais ali... É, né? dois, dois vogais... Isso aí... Agora, o Nildo Cardoso então pretende... E eu soube também isso é tudo... Uma cadeira... Ele pretende uma cadeira... Não sei qual... E aí vem uma outra especulação... Que o MDB... Também fez três vereadores... É, ficaria satisfeito com a vice. Como é que está essa composição dessa eleição à, à mesa diretora da Câmara Municipal? Cláudio, diferente, né, do que muitos é, colocam, eu não estou neste momento me envolvendo em eleição para a presidência da Câmara e acho que não devo me envolver nesse momento em eleição para a presidência da Câmara. Primeiro porque é justo e natural que todo vereador eleito, e principalmente o reeleito, que já tem mais tempo de casa, ele pleiteie uma vaga na mesa ou até mesmo a presidência da Câmara. Né? Até porque eu concordo que a antiguidade, neste caso, é importante, por conta de experiência dentro da casa legislativa. Então eu concordo sim. E quem está reeleito, quem tem mais tempo de mandato, leva uma certa vantagem em relação a quem está chegando agora. Mas é justo e natural que qualquer vereador tenha esse sonho, tem esse desejo de ser presidente ou de pelo menos fazer parte da mesa diretora. Só que são apenas cinco vagas, tendo duas suplências ali. Né? E como eu não vou me envolver. A priori nesse primeiro momento na eleição, o que é que eu posso dizer e deixar de sugestão aqui aos colegas vereadores, né? Eu já disse isso a eles em reunião interna nossa, que a que a gente consiga se entender e nos encontrar dentro do melhor desenho entre os 19, né? Para que ninguém tente buscar voto na oposição neste momento. Porque não se enganem. E aqui eu digo aos colegas vereadores, a oposição, mesmo só tendo feito seis cadeiras, ela está de olho num possível racha do grupo da base. Se houver racha no grupo da base, a oposição pode querer se animar para montar chapa, né? Então, que a gente tenha maturidade o suficiente para entender que a cadeira de presidente é uma só. Né, e que alguém vai sentar naquela cadeira que o que não sentar, faça uma composição justa né? ou pleitei uma outra vaga, ou pleitei uma comissão importante, enfim, é um desenho que precisa ser feito entre os vereadores. O prefeito no final, ele pode ajudar a arbitrar, né? Mas os poderes são independentes. A câmara precisa dialogar. precisa conversar né? E eu tenho dito isso e vou repetir aqui que a gente encontre a solução caseira, né, que a mesa seja formada pelos 19 vereadores da nossa base. E aí, muito, jogando muito aberto aqui, você tem hoje praticamente quatro candidatos colocados para a presidência, né? sendo três dentro do PP e um fora do PP. Né? É o que tem hoje colocado oficialmente mesmo. Outras pessoas comentam, falam e tal, mas. Quem está ali nos bastidores acompanhando e vendo os movimentos, nós temos três candidaturas colocadas dentro do PP. E nós temos uma candidatura que não é do PP, que também está colocada. Estou falando dos vereadores da base. Né? É natural que o PP faça o pleito, elegeu sete. É o partido do prefeito. Né? Então é natural que o PP faça esse pleito. Como também é natural e justa que o outro que não é do PP também faça o pleito. Porque já é um vereador de mandato, é um vereador também leal ao nosso grupo político. Mas eu acho que precisa, isso precisa ser mais conversado entre eles. Né? Acho que precisa ter amadurecido entre eles. E que não saia dali nenhum trauma. Né? Até porque tem eleição a cada dois anos. Pode, por exemplo, haver um combinado entre os principais postulantes de um biênio para um, biênio para outro, enfim. Tudo é possível, desde que a gente se entenda dentro de casa. A gente consiga se entender e fazer a melhor costura possível. Eu, como eu disse, né, não vou me envolver agora. Não acho que é hora do prefeito se envolver nisso. Temos aí um ano para terminar, um ano para poder fechar matérias importantes ainda para serem votadas na Câmara este ano. Como tivemos agora o Refis que foi aprovado, tivemos o subsídio do óleo do transporte que foi aprovado, a lei do taxista, né, do Fundecam. Também está indo para lá, vamos ter lei da Preve Campos ainda indo para a Câmara esse ano. Temos as contas do prefeito, duas contas da minha gestão, que tem que ser colocada esse ano para poder votar, porque já expirou o prazo e o presidente atual ainda não colocou. Nós estamos cobrando ele que coloque. Caso contrário, teremos que a justiça, para que a justiça mande ele colocar. Temos a lei orçamentária para votar esse ano ainda. Então o prefeito não tem que se meter em decisão interna da Câmara agora. Não é hora de discutir presidência de Câmara. O que eu fico aqui. É, o que eu digo aqui, né, e, e fico aqui, e deixo aqui esse recado mais uma vez, já disse isso internamente e também publicamente outras vezes, é que a gente se entenda dentro de casa que dentro dos 19 a gente consiga tirar uma mesa coesa, uma mesa que vai dar tranquilidade e governabilidade para os próximos dois anos. Porque, repito, é bienio, né, a mesa é por biênio, Todo mundo tem direito a pleitear. E é natural. Isso é assim em qualquer lugar que os partidos que fizeram o maior número de cadeiras pleiteiem vaga na mesa. Isso é assim em qualquer lugar. Eu fui deputado federal, é assim na Câmara Federal, é assim na Assembleia Legislativa. O próprio Rodrigo Bacelar, ele era do PL, que tinha feito 17 deputados estaduais. Era a maior bancada. Tanto que teve uma disputa PL contra PL. Era Jair Bitencourt PL contra Rodrigo Bacelar PL. Depois acabou ficando só o Rodrigo Jair, na hora H, retirou e acabou ficando só o Rodrigo porque era a maior bancada da casa, né? então é, é natural que os partidos com maior bancada eles pleitem espaços na mesa, então estão havendo conversas partidárias, estão havendo também conversas de vereador com vereador. Algumas pessoas me perguntam e eu, e eu repito exatamente o que eu estou dizendo aqui, não é hora do prefeito se envolver, é hora dos nossos companheiros terem maturidade para que eles possam encontrar a melhor mesa possível. Como eu não posso falar sobre a Câmara, eu posso falar, por exemplo, sobre o meu governo. Eu tenho um compromisso, você citou aí o Nildo Cardoso, mas eu tenho um compromisso de iniciar as obras do CESCAM, né, que é o CEASA municipal, que vai atender a toda a região. Já temos um recurso de cerca de 12 milhões de reais que deverá ser depositado agora, após as eleições, para iniciar a obra do SEASCAM. E eu vou a Brasília hoje, como eu já disse aqui, e eu vou atrás de mais um recurso de emenda de bancada, já pensando na fase 2 do CSCAN. Né? A fase 1 um, a gente inicia, 12 milhões, quem sabe eu consigo mais 10, mais 12 para já fazer a fase 2 do SESCAM. E eu fiz um compromisso com o Nildo Cardoso de criar uma secretaria que vai cuidar do CSCAN, que é a Secretaria de Abastecimento. Né? Então eu fiz esse compromisso com o vereador Nildo Cardoso para que ele fosse o secretário. Então, para quem tivesse alguma dúvida, eu vou cumprir o meu compromisso. É o sonho do vereador Nildo Cardoso, esse SEASA municipal. É um legado, está aí, você perguntou sobre obras estruturantes que deixam legado. Essa é uma obra estruturante que deixa legado, gera emprego, gera renda, é, gera atração de novos negócios aqui para a nossa, nossa cidade. O SEASCAM é, será uma, rea, uma realidade aqui no, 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 no município de Campos. Então, sobre o meu governo, eu posso falar. O Nildo Cardoso, eu vou cumprir a minha palavra, tanto com ele, quanto com outras pessoas que eu dei a minha palavra que isso aconteceria. Que isso vai acontecer. Assim como o professor Weiner. O professor Weiner só não será meu secretário se ele não quiser. Né? Foi O Weiner, se eu não tiver enganado, foi o primeiro que eu convidei na minha primeira gestão para ser secretário. Ele tinha conduzido o meu plano de governo na eleição de 2020. E, muito provavelmente, nós vamos dividir agora fazer. A divisão da Secretaria de Recursos Humanos com a, com a Secretaria de Administração, que hoje é uma coisa só, a gente vai dividir. Por que, que nós vamos dividir? Porque nós temos um outro acordo com o Tribunal, termo de ajustamento de gestão, sobre o fim da modalidade de contratação por RPA. Então eu preciso de alguém full time nisso, porque tem prazo. Então eu vou criar a Secretaria de Recursos Humanos, separada da de Administração. E eu não conheço. Na cidade de Campos, ninguém mais competente do que o professor Weiner para cuidar de RH, de departamento pessoal e, de, e, e para me ajudar no cumprimento desse acordo com o Tribunal de Contas. O professor Weiner é uma pessoa que eu respeito muito, tem meu carinho, minha gratidão, uma pessoa muito correta comigo, com o governo de uma maneira em geral. A votação dele, dos mais de 5.100 votos que ele fez, nem ele esperava, ele me confidenciou isso, mas é fruto do trabalho, é fruto da entrega. Que ele conseguiu fazer também à frente da secretaria. Então, já deixo aqui né, duas, dois anúncios de secretariado no ar, que só não serão se não quiserem. É, sobre a, a presidência da Câmara, você disse que não está se envolvendo, mas. Tem um, um perfil de presidente que você, digamos assim, é, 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 fique na torcida para que vença a eleição? Ele agora, puxou, ele agora puxou meu pé. Sem, sem dizer assim, ah, eu, tô, eu espero que vença esse, esse aqui ou aquele ali, mas um perfil. Olha, eu, eu digo sempre o seguinte: o presidente da Câmara, ele precisa ser moderador. Tá? É, foi muito ruim, e aí eu digo ruim mesmo, péssimo. A postura do atual presidente, de ser um presidente que saia da sua posição de presidente para atacar. Não é o papel do presidente. O papel do presidente do, do, do Legislativo é ser moderador. Ele não é presidente da sua base. Ele é presidente dos vereadores da casa legislativa dos 25. Ele, inclusive, tem que ser o presidente daqueles que não votarem nele. Ele tem que presidir uma casa. Assim como eu sou prefeito de todos os habitantes de Campo dos Hortacasa até dos que não votaram em mim. Então assim, o papel do próximo presidente, óbvio que sendo aliado do governo, vai trabalhar para ajudar o governo a ter um governo uma gestão melhor e cobrar quando tiver que cobrar inclusive, né? Mas que ele entenda que o papel dele é ser moderador. Ele não tem que ser nem subserviente ao executivo, como eu disse aqui, quando tiver que cobrar, cobre mas também não tem que partir para o ataque contra o executivo. Ele tem que ser moderador. Né? E, e, isso é que eu espero do próximo presidente, porque isso é, é o que eu acredito que seja a função do presidente. Né? Ele entendendo que ele vai ser eleito... Por exemplo, o Fábio Ribeiro. Ele foi eleito na oportunidade com 24 votos e uma abstenção. Abstenção do Marquinho Bacelar. O Fábio, no meu entender, ele cometeu um equívoco naquela época de querer ser presidente apenas do grupo da base. E acabou criando um racha ali dentro da Câmara. Né? Assim como eu acho que o Marquinho errou pior do que o Fábio. Ele quer ser presidente só do grupo de oposição. E pior do que isso, ele quer ser líder da oposição sendo presidente. Não pode. Ele é o presidente da Câmara de Vereadores, que é um poder na cidade, e ele precisa ser moderador dos demais colegas. E arbitrar ali dentro da Câmara... As pautas importantes, as pautas nem tão importantes. Nem tudo, e aí eu falo de, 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 de cadeira, porque eu já fui deputado, nem todo projeto que o vereador apresenta tem que ir para pauta. Desculpa, a gente vê lá algumas coisas absurdas. Não tem que ir para pauta. Eu fui deputado. Eu consegui. Olha só, o meu prim, eu tive um projeto aprovado que eu apresentei em 2019, que foi aprovado agora em 2024. Eu conheço deputados que ficam lá dois, três, quatro, dez mandatos e que tem projeto dele que não vai para a pauta, porque não passa sequer nas comissões. Não pode ser uma coisa automática. Para o bem da. eu falo Para o bem da cidade. Porque senão fica um, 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 uma cidade com lei que não vai ser cumprida nunca, com uma lei sobrepondo a outra, de forma desne desnecessária. Então, assim, que o presidente é, tenha ali uma boa assessoria. Que o presidente tenha uma compilação das leis para que não faça a lei que já existe, que não faça a lei que conflite uma com a outra, que nem tudo precisa ir à, ir à pauta. Esse assim, é um presidente moderador, conhecedor da importância da cadeira que ele vai ocupar, e que ele não esteja ali nem para ser subserviente, para ser parceiro, não subserviente, mas que também ele entenda que ele é o líder de 25 colegas, que, independente de terem votado nele ou não, de, de estar no mesmo campo político que ele ou não, ele tem que estar tá ali para atender aos 25 vereadores. Eu quero, obviamente, né, que eu tenha um pouco mais de folga para trabalhar. O que, que eu chamo de folga? Não é facilidade. É conseguir dialogar melhor. Eu não consegui dialogar com o Marquinhos. Né? Inclusive, eu falei ao telefone com ele na semana passada, no telefone de um outro colega, o vereador, estavam, estavam reunidos, o Fred Rangel. O Juninho, o Virgílio e o Marquinho. O Fred me ligou, Fred Rangel, para me dar uma notícia que o projeto do refis e do óleo diesel ia ser pautado. O Marquinho falou comigo no telefone do Fred. Eu até brinquei com ele falei, presidente, eu venci a eleição e liguei para o senhor no dia seguinte. Para querer conversar. Acabou a eleição, a gente tem que tocar a pauta. Ele não atendeu e não me retornou. Ele brincou comigo, dizendo que ele estava dormindo. Eu falei, pô, mas depois se você acordou, você podia ter ligado de volta. Então, assim, o que a gente espera é uma relação cordial. É uma relação republicana, uma relação que faça a cidade crescer, faça a cidade avançar, que projetos do executivo é, sejam pautados de maneira mais célere. Óbvio, tem todo o trâmite interno, passa na CCJ, passa nas, nas comissões, tem que ter, às vezes, pode ter emenda. Quando a gente entende que não tem que ter emenda, a gente avisa o líder do governo, olha, esse projeto aqui é importante que não tem emenda por isso, isso e isso. Então, assim, o que a gente espera é isso. É um, é, é um, um presidente conciliador moderador, que consiga tocar a Câmara né? em harmonia com o ex Executivo, que cobre quando tiver que cobrar, mas que entenda de uma vez por todas e aí eu não estou fazendo é... eu não estou fazendo juízo de valor, eu estou dizendo a minha opinião tá? e eu estou falando aqui inclusive uma opinião sobre o Fábio Ribeiro que é meu aliado eu acho que nem o Fábio nem o Marquinho conseguiram entender que o presidente precisa dialogar com os 25, sendo a pessoa a situação ou sendo a oposição. Você quer ver um, um bom exemplo? Está aí o nosso decano, que agora não estará mais conosco na Câmara, que é o Edson Batista. O Edson Batista, quando foi presidente, foi um ótimo presidente, ele conseguiu dialogar com todo mundo. Ele tinha ali é, a base para poder sustentar. Mas ele tinha diálogo com a oposição e quando ele queria aprovar os projetos que eram importantes para o governo, ele chamava a oposição e dialogava com a oposição. Falou, gente, faz aí o, o que você tiver que fazer, mas esse projeto aqui eu preciso que aprove, e a oposição aprovava, por causa do bom relacionamento que o vereador Edson Batista, que era presidente, no auge da sua experiência, dos seus cabelos brancos, conseguia criar um ambiente interno na Câmara para que as coisas andassem. Então é isso que a gente espera. Um, só para finalizar, um presidente moderador conciliador, que ajude o governo a fazer uma gestão mais eficiente, mais salary, né? mas que também ele entenda de uma vez por todas, que eu acho que nenhum dos dois presidentes conseguiu entender, qual é de fato o papel de um presidente da Câmara, que é governar para os 25. É o tal do Morde a sopra. Tempo. Mas é isso. Só, eu fui eleito por 69,11% dos eleitores, uhum. mas eu sou prefeito 100%. Não tem jeito. Ah, eu vou agradar os 100%? Não. Mas eu tenho que emitir sinais para os 100%. Alguns vão gostar, outros não vão gostar. Na Câmara é a mesma coisa. Ele vai ser eleito por um colegiado. Não dá de... para asfaltar metade da rua, né? É? Não dá para asfaltar metade da rua. vai ser também. eleito por um colegiado. Ele vai agradar os 25%? Não. Mas ele tem que conversar, emitir sinal e dialogar. Mas também com você 25... põe pô, o cara numa situação difícil. Se ele agrada a outra bancada, desagrada você. Não, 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 negativo. O que o presidente, é da... Conversado. O que, o que o presidente da Câmara precisa fazer, ainda mais sendo aliado, é da governabilidade entregar ao governo aquilo que o governo precisa que ele entregue, que é resultado, governabilidade, aprovação de, de, de projeto. O que ele faz internamente na Câmara, desculpa, não é problema do, do prefeito. Outro dia eu estava conversando com um vereador que ele falou assim ah você vai indicar o candidato a, a presidente se ele não cumpriu vou cobrar de você ver negativo você vai cobrar de mim você, você tem que conversar inter, internamente a, a câmara não é um problema do prefeito a câmara quem tem que cuidar da câmara é o presidente da câmara então se você eleger fulano de tal presidente da câmara você tem que cobrar os seus compromissos com ele. Não é com o prefeito que você tem que, que, que cobrar. Por isso que eu estou dizendo: dialoguem. Os vereadores têm que dialogar entre eles. Não é o prefeito que tem que decidir questões internas da Câmara. Quem vai ser o melhor presidente? A Câmara tem lá os seus espaços de composição de comissões importantes, enfim. Dialoguem. Conversem. Converse, porque se houver um problema dentro da Câmara, você não tem que cobrar do prefeito, do vereador, não tem que cobrar do prefeito porque ele teve um problema interno na Câmara com outro vereador. Problema da Câmara se resolve na Câmara, não se resolve com o Você tem, tem pouco de... problema na Prefeitura, né? É, pouco problema nessa cidade. Né? Nas entrelinhas é que a gente entende o, o fim da meada. Você, por isso que os cabelos brancos são bons quando você chega lá. Eu não sei o que você entendeu, falei. Ah, eu entendi. Não, não entendi perfeitamente, mas eu vou trazer aqui uma entrelinha para você analisar. Ah. Você fala de conciliador e acaba dando um sinal de dois nomes e que eu quero te ouvir. Não, eu não vou falar nome de ninguém. Não, não vou te perguntar nome não. Você já até deu duas informações que eu achei que você não falaria ainda, porque é cedo e tal, mas que você já tem isso concretizado porque você deu a palavra você as duas secretarias e tal mas na, na os dois nomes que você falou estavam conversando com a oposição você falou diálogo você falou em é, é, moderação você falou o nome de Fred Rangel e o nome de Juninho Virgílio Não, mas que se encontraram só, eu, com. Eu só, eu só para diz... deixa eu concluir. Para... Não, mas aí, por é favor, porque o nome deles por quê? Porque Juninho é o atual líder de governo e Fred é o vice-líder. Não, sim. Então, eles estavam com o presidente da Câmara com, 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 conversando sobre os projetos. Pronto. Mas governo. são dois nomes que estão muito, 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 muito cotados aí na especulação de Não, ser presidente. São dois nomes que estão na disputa. Você tem compromisso com Juninho e Virgílio? Você se reuniu? Você tem algum compromisso pessoal com eu ele? Eu vou repetir o que eu disse aqui no início. Eu não vou me envolver em nenhuma eleição da Câmara nesse momento. Os vereadores precisam conversar entre eles e eu ao final, depois que eles conversarem muito, dialogarem muito, tentarem chegar num desenho que seja o melhor possível entre os 19, eu posso no final arbitrar, conversar e dialogar. O que eu posso é, simplesmente dizer aqui que toda pretensão é válida, toda pretensão é justa. Eu dei o nome do Fred e do Juninho, porque ele repito: um é líder e outro é vice-líder do governo. E eles estavam conversando com o presidente da Câmara, o Marquinho Bacelar, para que os projetos fossem pautados. Mas além deles, tem outros também pleiteando a cadeira de presidente, o que é normal. Assim como você falou, o vereador mais votado, que também é do meu partido, o Cassiano, também está pleiteando. Inclusive, foi o primeiro né, a se posicionar, até porque, como vereador mais votado, ele vai presidir a primeira sessão. Quem preside a primeira sessão, sim, sim. que dá a abertura dos, dos trabalhos, é o, é, o, é o vereador mais votado. Então, no caso, vai ser o vereador Cassiano. Mas eu não vou me posicionar, eu acho que está cedo para poder falar. Eu acho que os vereadores têm que conversar muito, dialogar muito. Não precisa, por conta de uma eleição. Que é por bienio é, haver é, fratura na base. Né? Então, conversem, dialoguem. A Câmara tem cinco cadeiras, tem comissões importantes, tem a posição de líder do governo, que também é uma posição muito importante, que dá muito destaque ao vereador. Então, tem muita água para rolar, muita coisa para acontecer, e eu tenho certeza que no final vai dar tudo certo. É, sobre a composição da, do seu secretariado a partir do ano que vem você tem, é, tem alguns secretários que saíram da saíram para ser candidatos alguns foram eleitos outros não alguns já voltaram outros não você falou aqui de dois que você acredita que tem tem é, é, tem é, que você crê que são importantes de que podem ocupar algum algum cargo você tem indicativo de mais algum Alguma secretaria, alguém que volta, alguém que não volta? Olha, primeiro é importante dizer que nenhum vereador se elegeu sozinho. Né? O coeficiente foi 11.200 votos. Ninguém fez 11.200 votos. Então existem compromissos partidários com as nominatas. Né? Foi, na construção das nominatas, foi dito aos candidatos e aos partidos que... A gente puxaria algumas pessoas para serem secretários, fazerem parte do governo, para que quem estivesse ali na disputa, e caso ficasse como primeiro ou segundo suplente, tivesse a oportunidade de assumir um mandato. Então a gente tem que cumprir os nossos compromissos. Né? Seja ele no PP, seja ele no MDB, no PDT, no PL, enfim, nos partidos que estiveram conosco, foram feitos compromissos partidários com um, os partidos. Para que se conseguisse montar uma nominata. Né? O PP, por exemplo, fez 61 mil votos, mas ninguém fez 11.200. Para se eleger sozinho, para dizer assim, a cadeira é minha, o vereador teria que ter feito 11.200. Então, como foi feito um compromisso partidário, no PP foi feito, no PDT foi feito, no PL foi feito, em todos os partidos foram feitos compromissos partidários para que se conseguisse montar uma nominata. Então, é provável que em praticamente todos os partidos, nós tenhamos representantes eleitos no governo, até para se puxar suplentes, porque isso foi acordado lá atrás. A gente espera poder e conseguir cumprir, mas o prefeito pode fazer o convite ao vereador. Eu não posso obrigar que o vereador abra a mão da cadeira dele, vire secretário. Eu não posso obrigar. Eu posso fazer o convite. Né? A gente está conversando, a gente está desenhando. O professor Weiner, inclusive. É, já está trabalhando aí na finalização de um novo organograma. Eu dei essa missão para ele. ele não, eu acho que ele não chegou a reassumir ainda a sua cadeira de secretário, porque ele pediu uns dias para descansar. Deve ser renomeado agora no próximo mês. Mas ele está trabalhando junto da sua equipe aí na finalização de um novo organograma, que além de ampliar as possibilidades políticas, é também uma ferramenta já de cumprimento do TAG. Que uma das ferramentas para acabar com a RPA é aumentar os cargos comissionados. Vai acontecer em alguns locais em algumas secretarias, como também é concurso público, como também é processo seletivo. Enfim, a gente terá várias alternativas de cumprimento do TAG, todas elas postas e colocadas e aceitas pelo tribunal no nosso acordo firmado e assinado. Então, a gente pode convidar né, o vereador para participar se ele vai aceitar ou não é uma conversa mais profunda que a gente precisa ter com o vereador e com o seu partido. Por que eu insisto nos partidos? Quem acompanha o movimento partidário nacional, da política nacional, vai se afunilar cada vez mais a quantidade de partidos. Então ter vida partidária conta muito, tá? Exemplo. É provável, é provável que aconteça uma federação nacional entre o PP, o meu partido, e os republicanos. É provável. Então a federação vai contar um partido só. Hoje, em Campos, o PP tem sete o republicanos tem dois, passaria a ter nove. É soma, né? A soma. Mas eu, uma federação passa a ser uma unidade. Continuam-se os dois partidos existindo, mas é uma, un, é uma única coisa. É uma, é uma unidade. Como também eu estou ouvindo. Que vai haver uma federação entre o Podemos e o PSDB, que já é federado hoje com cidadania. Então seria uma federação tripla. Como também estou ouvindo que vai ter uma federação entre PDT e PSB. Então, assim, isso vai diminuindo e vai afunilando os partidos. Então é importante você ter vida partidária. Se você não fizer os acordos também via partido, você inviabiliza construções futuras para candidaturas a vereador. Para candidaturas a deputado, para candidaturas majoritárias. Então, é, os movimentos não estão desassociados. E é importante a, a, as pessoas em campos é, cada vez mais entenderem, e os políticos de campos também cada vez mais entenderem, que campos não tem as suas regras próprias. Campos está dentro um contexto nacional. O que importa é o macro, vem de cima para baixo. Se houver uma federação por decisão nacional, não tem jeito, a gente tem que seguir. Então, assim, as decisões precisam ser partidárias. Se você não tem vida partidária, exemplo, você tem vereadores aqui que, com certeza, mais à frente, vão demonstrar o desejo de ser candidatos a deputado. Com certeza, eles vão demonstrar esse interesse. Se ele não tiver vida partidária, ele sequer pode conseguir a vaga para disputar. Porque o partido não vai dar vaga. Ele falou: é, você não segue a orientação do partido, como é que você quer a vaga? Isso não depende de mim. Não depende do prefeito, eu sou do PP. Aí se tem um vereador aqui, vou chutar qualquer partido, tá? Do Avante, que não tem vereador. Pronto, fica mais fácil pra gente citar. Mas se tivesse um vereador do Avante aqui, não, eu vou ser candidato a deputado. Vai lá e conversa com o seu partido no Rio, não depende de mim. Não depende de mim. Não depende do prefeito da cidade, depende da, do, do diretório estadual que recebe também a orientação do seu diretório nacional. Então é importante as conversas partidárias, é importante o, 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 que o partido esteja presente nas conversas porque nós também assumimos compromissos partidários por exemplo o Felipe Pereira do Podemos ele veio a Campos o pastor Everaldo que é o vice-presidente nacional ele veio a Campos nós assumimos compromissos partidários com vários o Flávio Bolsonaro do PL senador da República veio a Campos eu tenho o senador Portinho do PL veio a Campos está colocando emenda aqui então assim, eu tenho compromissos partidários que eu preciso cumprir então, as pessoas precisam entender isso, os vereadores precisam entender isso. Eu não demonizo, assim como o Cláudio falou, as alianças políticas. Muito pelo contrário. A política é feita disso mesmo: de aliança política, de, de, de entendimentos políticos. Então, que a gente entenda que vereadores, para cumprir acordos, serão convidados para serem secretários. Porque nós vamos cumprir acordos. Se o vereador vai aceitar não vai aceitar, é uma outra conversa, é um pouco mais profunda, mas eu irei. Trabalhar para cumprir os acordos que foram feitos antes da, da eleição, até para que aqueles que disputaram a eleição dentro de uma nominata difícil de se eleger, eles sabiam que seria difícil de, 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 de se eleger. Você imagina eu colocar alguém para disputar uma eleição no PP, tendo cinco vereadores de mandato e quatro secretários fortes disputando? Eu tive que fazer compromisso de que alguns, se não todos, a maioria dos secretários que vencessem, se não todos a maioria, voltariam ao seu cargo de secretário, para que o suplente, que sabia que talvez não vencesse a eleição ali, venceria em outro partido não ali, tivesse chance. Foi feito, foram feitos acordos. Então a gente precisa cumprir esses acordos. É. Existe um esforço muito grande já há um tempo de tentar se valorizar essa questão da vivência partidária precisa e não, porque e, isso e não vai, usar como uma fantasia. Isso vai se afunilar cada vez mais, não Vai tem, chegar um momento que Não vai, olha só, eu, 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 eu vou cravar para você assim como eu cravei os 18 vereadores. Para eleição de 2026, não teremos mais do que 10 partidos. Não teremos. Aí você imagina. Se a eleição de vereador em Campos agora já foi difícil, vai ser mais ainda na próxima em 2028. Você imagina com 10 partidos apenas, e aí você tem três candidatos a, a prefeito. Aí o candidato estiver na máquina, pode ser que tenha mais partido, ele vai ter cinco. Você imagina você pegar uma base de, de, de 19, como eu tenho hoje, e colocar de 5 partidos. É o futuro. Ou eu estou falando alguma loucura aqui? É o futuro. Vai se afunilar. Então, ter vida partidária é importante. E cumprir compromissos estabelecidos é importante, porque depois você não consegue montar a, a nominata de, de, de vereador, que ninguém vai querer disputar. Você imagina o próximo, a próxima eleição de, de de prefeito. A máquina com cinco, seis partidos apenas, tendo que acomodar 19. Como é que você monta a nominata para baixo se você não cumprir desde já os seus compromissos? Ninguém vai querer disputar a, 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 a eleição mais. Então as pessoas, precisam, as pessoas precisam entender isso e os vereadores eleitos também precisam entender isso. Essas contas aí dos secretários que você naturalmente vai convidar para ser secretários, vereadores que eram convidados para ser secretário, você continua com 19? Que assume os suplentes? Nem sempre assume os, os, os suplentes do mesmo partido. Não, é do mesmo partido. Do mesmo partido. É, acabou a coligação. Ah, acabou. É do, a agora é do, é do mesmo partido. Não, só no caso de afastamento. Exatamente. E aí sim, recontagem de votos. É... Só se recontar o voto, é porque outro... também existe a possibilidade do afastamento não, não, que o voto é mantido na legenda. Então a gente tem que avaliar porque tem jurisprudência para todos os sim, lados. E né? só na recontagem dos votos é que Exatamente. muda o, o... Exatamente. essa composição. Falando de eleição de 2026, que você já começou a... A, a trazer essa, essa questão do, da quantidade partidária. E eu vou aqui mais uma vez agradecer. Tem muitas perguntas aqui para você, tanto lá no grupo de WhatsApp do Blog Opiniões, que é do Luís Abreu Barbosa, quanto aqui, tanto no Face, no YouTube, no Instagram. É, tem pessoal da, da Orquestrando a Vida. Meu amigo Johnny William, grande abraço. Johnny William está aqui também. Johnny William, bom dia a todos. Família Orquestrando a Vida, se encontra em festa e ansiosa. Em espalhar núcleos de orquestrando a vida nos bairros e distritos da nossa querida cidade. Não tem mordida sem soprada que não é assoprada sem mordida, não, meu filho. Está aí. É, 2026, há uma especulação muito forte sobre o seu nome também nesse cenário e depois dessa vitória, como você falou, emblemática também, não só na 98, mas no município, pela. É, é, quantidade de voto absoluto, número de votos absoluto, é, isso te credencia para um cargo. O pessoal está falando muito mais alto. O que, que é cargo mais alto que prefeito? É, você falou também em vereadores que vão querer ser deputado. O Fábio Ribeiro já lançou aqui que quer ser deputado federal. Como você disse, tem que conversar com o partido. É. E aí vem a questão dessa outra composição com o Caio Viana, que também falou que é candidato a deputado federal e que conta com o seu apoio, naturalmente, nessa, nessa aliança, nesse compromisso que você falou aí. E você, como é que fica nesse cenário? Você já chegou até a ser cogitado para a chapa de governador, não sei se vice ou se, se governador, seu pai e sua mãe foram, enfim. É muito cedo, é muito, está muito novo para isso acontecer. Ou uma outra coisa, esse ano de 2026 nós teremos é, eleição para senador com duas vagas. Eu já me lembro de Portinho que você tem um contato muito grande com ele, mas duas tem uma aproxima para ele. Como é que fica esse esse tabuleiro todo? Já sendo movimentado fortemente, inclusive com embates de diálogos lá, discurso no Rio de Janeiro, entre o próprio Eduardo Paz e o, o presidente da Aleg. Cláudio, eu acho que está cedo para falar sobre 2026. Né? Eu acabei de ser reeleito com a maior votação da história da cidade. Seria até. Eu acho que desrespeitoso neste momento da minha parte falar que eu vou sair para ser candidato a alguma coisa tendo o povo confiado em mim da maneira que confiou, me dando a votação que me deu. Né? Óbvio que especulações vão surgir, óbvio que conversas de bastidores já estão acontecendo, mas o que eu tenho de. De pragmático para dizer hoje que eu fui reeleito para mais quatro anos à frente da Prefeitura de Campos. Se durante esse percurso né, o povo da minha cidade entender que existem desafios maiores para um filho dessa terra e o meu nome for colocado, né, eu, eu vou avaliar. Também não vou dizer que vou aceitar e que vou sair em aventuras por aí. A gente tem que ter responsabilidade e compromisso com qualquer passo que a gente for dar. Porque o Vladimir hoje não é apenas o Vladimir. O Vladimir hoje é o líder de um grupo político na cidade de Campos. E esse grupo político, obviamente, tem sonhos, tem pretensões, tem né, dois ex-governadores que são meus pais. Né? Meu pai já foi candidato à presidência da República. Para quem não lembra, né, eu vou contar um detalhe aqui que pode passar desapercebido pela história. Mas minha mãe ela iria renunciar ao mandato dela de governadora para ser candidata ao Senado em 2006. Eu era filho apenas da governadora à época, né? não tinha nenhuma pretensão política. A gente estava com tudo encaixotado já dentro do palácio para sair na semana seguinte. Quando Sérgio Cabral aparece no palácio e diz que, se minha mãe renunciasse para ser candidata ao Senado, e ela venceria a eleição naquela época, muito bem avaliada, tanto que ela elegeu o Sérgio Cabral como sucessor dela. Né? Se, se a Rosinha renunciasse naquela época, ele não seria candidato a governador porque o vice da Rosinha era o Conde e o Conde ia apoiar o seu de do Eduardo Paes, que foi adversário do Cabral naquela eleição e que o Cabral não seria candidato. A Rosinha deixou de ser senadora da República naquela e, e eleição, ou seja, dois governadores, um candidato à presidência da, da República. E a Rosinha, que deixou de ser senadora naquela eleição, por um acordo ali partidário é, que ela e o garotinho à época entenderam ser importante manter ela à frente do governo do Estado, para que pudesse reeleger o seu sucessor com tranquilidade dentro do MDB, naquela época, que era o Sérgio Cabral, que se mostrou depois um erro. Ela deveria ter renunciado, deveria ter sido senadora, porque depois o Sérgio Cabral, antes de tomar posse, já traiu o nosso grupo político e. E aí a história é longa, se a gente for ficar falando aqui. Também vai adivinhar aqui a família. Exatamente. Né? Então, as coisas estão aí. A história está aí para ser contada. Né? Mas são detalhes da história que às vezes pode passar despercebido por quem não a viveu é, profundamente, internamente, como eu vivi. Né? Então, assim, acho que é cedo para poder falar disso. Eu hoje faço parte do segundo maior partido do Estado do Rio atrás apenas do PL, o PL fez 22 prefeituras e o PP 17 prefeituras. Então a gente tá dentro de um partido. A gente tem que ver qual vai ser a posição desse partido na eleição de 2026 dentro do PP, né? Eu sou um nome cogitado para posições maiores caso o partido tenha oportunidade de indicar uma posição maior. Mas repito, eu hoje fui eleito para mais quatro anos. Vou me dedicar. A organizar a prefeitura mais quatro anos, a trabalhar por essa cidade mais quatro anos, mas se o povo dessa cidade entender que um filho dessa terra tem missões maiores a nível estadual ou até a nível nacional, eu vou conversar muito com os meus amigos, com, os, com as pessoas que militam comigo nessa caminhada e, e a gente vai tomar a decisão na hora que tiver que tomar. O que eu posso dizer hoje é que eu estou muito empolgado, muito animado para fazer mais quatro anos aí. Um prefeito dessa cidade. Eu pergunto a todos os convidados quando vêm sobre a sucessão, a, a saída sua e a, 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 a posse automática do vice. Isso só vai acontecer se eu for candidato de 2026. Se você for candidato. Eles falam, não, a gente tem uma ótima relação, o doutor Frederico é sensacional. O que é que você fala? O Frederico é meu amigo antes de tudo, né? A pessoa que eu tinha, eu tinha relação com ele antes de cargo público, né? Eu, o Frederico é amigo da família da minha esposa, inclusive, muito amigo da família da minha esposa. Então eu tenho confiança nele, acho ele um cara muito preparado, muito é, muito equilibrado. É um bom gestor reconhecido, apesar de ter diferenças né, entre a gestão privada e a gestão pública. Ele é um bom gestor. Para quem acha que o Frederico não gosta de política, está muito enganado, ele gosta e gosta muito. Ele tem política no sangue. Para quem não sabe, o pai dele foi. Vereador e presidente da Câmara de Campos duas vezes. Né? A mãe dele foi secretária de educação desse município lá atrás, né? no passado. Então, o Federico tem o sangue político na veia. Né? Eu tenho certeza que, se ele vir a, a ser prefeito de Campos, ele vai ser um bom, um bom prefeito. Mas está cedo ainda. Né? Mesmo que eu não saia, né? ele tem tudo para ser o, su o sucessor depois. Né? Porque o vice pode ser candid candidato. Não, então, se eu vier a sair, o que eu não, não sei se vai acontecer, não estou nem afirmando, nem descartando nada. Como eu disse, eu estou eleito para mais quatro anos, mas tudo pode acontecer. E se o povo dessa cidade entender que faltam quadros ao Estado do Rio, faltam nomes ao, ao Estado do Rio ou até ao Brasil e Vladimir for alçado a uma disputa, porque tudo é disputa, não quer dizer que eu vá ganhar nada, né? Frederico vai estar pronto para poder assumir uma cidade equilibrada, uma cidade organizada e dar sequência ao trabalho. Mas, se eu não sair, o que também é muito provável que pode acontecer de eu, de eu, de eu, de eu não sair, é natural também que ele seja candidato à reeleição num projeto político. Né? Nós temos um projeto político para essa cidade, um projeto político que vem sendo vitorioso e que o que vem dando certo tem que, tem que continuar. Então, se os próximos quatro anos forem bons. O Frederico tem tudo para depois, ser o candidato deste projeto político, ser reeleito prefeito também da, da cidade de Campos. É isso que a gente acredita é o que a gente em... trabalha. É o sarrafo lá em cima, né? vai ter que aumentar essa. O sarrafo vai subir, já está subindo. Aqui, Faz ó. parte. Eu tenho certeza que eu não estou vendo, mas que os comentários aí devem não, ter tá muito bom. pedido. Então, <laughs> o ó, sarrafo sobe. É um é assopro uma e uma mordida, um assoprado e uma mordida. Hum. Ó, aqui, ó, quem tá mandando um abraço para você, eu falei do PT com você lá atrás. Fala meu amigo, bom dia! Aqui no privado. É. Mande um abraço ao prefeito e deseje sucesso. Vou procurar ele para falar dos problemas da cidade que vi e que temos que pensar o futuro do mercado é, de trabalho. Você é quem mandou essa mensagem? Teseu Bezerra. Grande, grande pessoa. Gosto muito do Teseu. É uma pessoa equilibrada, de bom diálogo, de bom trato. Então, pode me procurar a síntese, vai ser um prazer te receber, conversar e tentar encontrar caminhos aí possíveis para a cidade de Campos. Para não dizer que nós não fomos, pelo menos, atenciosos, deixa eu registrar aqui várias perguntas lá no grupo de WhatsApp, já são nove e oito. Ó, doutor José Roberto Crespo, tá aqui, ó, o Goitacais dele dele tá, vai ser leiloado de novo, hein? Aliás, falei Aliás, Só foi, dele, só... não o meu também. O seu também? Eu sou torcedor do Guaitacais. Vamos entrevistar o presidente aqui na quinta-feira, o Serginho, o Léo, para falar sobre isso. Ele faz várias perguntas, cara. Mas está assim, ó. Tem um que eu passo lá em frente todo dia. Eu corro ali, vou para academia. É o PU da Saldanha e Maria mora ali perto. Está em obra. E, e, e o PH de travessão ele também está em obra. Serão entregue quando? Eu não sei de responder de cabeça aqui. Né? mandar um abraço para Zé Luiz. Também um grande camarada. Tive Zé Roberto. Zé Roberto. Tive o prazer de conviver com ele um período na diretoria do Goiâncais quando eu ajudava lá o clube de maneira mais ativa, e ele estava lá na, na diretoria do, do, do Goitacás. É, estão em obras, né, a UPH de travessão, ela vai se transformar em clínica da família, com atendimento de 20, 24 horas, está tendo uma ampliação e modernização da UPH de travessão. Neste momento que eu tenho de informação, até semana passada, é que o atendimento foi transferido para a antiga Terceira idade de travessão, e aí aproveito para dar um outro recado, que a terceira idade de travessão não foi reaberta porque está servindo de apoio à reforma do hospital. né? Ela seria reaberta, mas como precisou servir de apoio para a reforma do hospital, ela não foi reaberta, não voltou às atividades da terceira idade de travessão ainda. Então acaba de ser transferido o atendimento para a obra poder avançar em travessão. Já na Saldanha Marinho, a obra está a todo vapor. E ela vai se transformar na clínica do adulto, que é nesse modelo que a gente está fazendo: clínica da criança, clínica da família, e ali vai ser a clínica do adulto. É uma referência de emergência 24 horas, para que as pessoas não procurem direto o hospital. E eu queria frisar isso aqui. Vou pedir ao povo de Campos que entenda que o hospital, principalmente o Ferreira Machado, é para emergência vermelha. Não adianta você ir para o hospital com dor de ouvido, com dor de barriga, com dor no olho, com uma febre. Não é para isso o hospital. E aí você acaba, às vezes, superlotando o hospital. Às vezes você sai de lá revoltado porque não teve um atendimento que não é o perfil daquele hospital. Existe as UPHs, que é a unidade pré-hospitalar de emergência, é para isso. Para que você procure a unidade pré-hospitalar. O hospital é para emergência vermelha. A emergência grave, acidente de carro, acidente de moto, baleado, esfaqueado. É para isso que serve o Ferreira Machado. Para emergência vermelha. Então, se você tiver é, com problemas, obviamente, procure a unidade pré-hospitalar mais perto de você, que funciona 24 horas. Mas isso não é culpa sua, isso já é de antes. Os governos. E aí é a nossa área. Marketing. A gente precisa de mexer. Com isso e, e orientar a população no sentido de criar essa coisa, porque tudo que é Feira Machado, tudo. tudo é Feira Machado. Não, Mas e agora tá... a HGG também virou um problema. O HGG Sim. tinha 1.500 atendimentos na emergência, na emergência, por mês já bateu mil. É As porque o atendimento dizem, melhorou. O atendimento é, melhorou, a estrutura melhorou, também. a UPA não funciona. E aí eu fico aqui a minha o meu puxão de orelha, que a UPA não funciona. Tem uma unidade de pronto atendimento em Guarulhos que não funciona. As pessoas chegam na UPA, elas são direcionadas pela UPA para o HGG. Virou uma loucura aquilo lá. Aí tem reclamação do HGG porque dá fila, porque tem muita gente. Ah, não tem médico. Tem médico, sim. Tem cinco médicos de plantão por noite no HGG, por dia. Cinco, 24 horas ali. Não é que não tem médico. Daqui a pouco eu vou ter que botar 15. É só a UPA não, fazer não, não. a parte dela. Aí também depende de reabrir os postos. Como você falou, lá em travessão, o, o Saldanha Marinho. Exatamente. Que aí a gente entra com a orientação e você com as obras. Inclusive, seu... se você chegar lá hoje, no Ferreira Machado e no HGG, você tem lá na parede. tá lá, não vou falar do Ferreira. Tá lá. É, você tem a, a classificação de risco. Azul, verde, amarela, vermelha. E que diz ali, olha, se você é paciente com tal sintoma, classificação tal, procure uma unidade mais perto de você. Se você. Tá, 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 é assim que funciona, inclusive na rede privada. É assim que funciona. Sim, claro. Se você for na Unimed é assim, se você for no BD é assim, qualquer hospital é assim. Mas infelizmente aqui em Campos a cultura é de tudo procurar o hospital, quando na verdade nem tudo você deve procurar o hospital. A última aqui para fechar. Bom dia, prefeito. Algumas prefeituras do país adotam. A busca ativa de empresas, uma experiência muito interessante de prospecção de novos negócios utilizando ciência de dados e inteligência de mercado. Essa aqui é muito boa. Acompanhando os melhores exemplos do país, o que o senhor acha da ideia da criação de uma secretaria de planejamento e inteligência de mercado enxuta e com perfil técnico? Quem fez a pergunta, William Passos, geógrafo especialista também em, e estatístico de especialista em dados, formado pelo, do quadro do IBGE. William, a gente não tem uma secretaria com esse nome, né, mas isso é feito pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico, se você pegar os números, né, de abertura de novas empresas em campos, você vai ver o salto que nós demos de abertura de novas empresas na cidade, mas a gente tem que entender também o nosso perfil de empresas muito é cobrado em Campos sobre indústrias, por exemplo. Mas Campos não tem esse perfil até por conta da sua localização. Eu já disse isso inclusive durante a campanha. Você tem de um lado Macaé, que tem ali um polo de óleo e gás, então as indústrias de petróleo vão para Macaé, e você tem do outro lado o Porto do Açu, com uma retroárea gigante para atrair indústrias que ali vão produzir e dali vão exportar. Então Campos cada vez mais se torna um polo de logística e de serviços. Né? É importante que as pessoas entendam isso de uma vez por todas. Ah, mas não vai vir nenhuma indústria para Campos. Não, eu não disse isso. Eu disse que é mais fácil ela ir para Macaé e para o Açu, por conta do que está estabelecido. Inclusive, o meu próprio vice-prefeito, Frederico Paz, acabou de assinar um contrato com uma indústria, a ZEG Biogás, que vai produzir biometano aqui em Campos, a partir já do próximo ano. É uma indústria, vai gerar empregos qualificados, inclusive, aqui na nossa cidade também, obviamente, para toda a região, porque quando você traz indústrias desse porte, muitas vezes não tem a quantidade de mão de obra necessária na cidade com a qualificação necessária, então acaba vindo gente de toda a região. Mas Campos cresceu no número de indústrias instaladas e eu posso aqui afirmar, William, para você, que tem muita gente procurando a prefeitura, mas muita gente. A gente passou por um período importante de estabilização da nossa economia, né? E agora que a economia de campos está tá estável, a cidade voltou para o mapa de investimentos do estado do Rio de Janeiro, né? e até do Brasil, eu, eu diria. Então tem muita gente procurando a cidade, muita empresa que vai se instalar em campos a partir de 2025, muita, de vários ramos diferentes. Mas eu queria frisar aqui né? o setor de serviços e o setor de logística. Guardem bem o setor de logística porque tem empresas interessantes, importantes do Brasil para se instalar em Campos a partir de 25, a partir também de 2026 já estão com seu plano de negócio voltado para cá e, e Campos vai dar um salto importante nessa, nessa área. Prefeito. E só para meu... encerrar ah, sobre isso, sim. É, Campos tem uma talvez a última grande oportunidade de reindustrialização da cidade é em Barra do Furado, tá? Divisa de Campos com Quiçamã. Nós já pedimos a renovação da licença ambiental junto ao INEA. Ainda não foi liberada essa licença ambiental, que expirou em 2014. É, tem grupos né, e fundos internacionais dispostos a colocar muito dinheiro, muito dinheiro mesmo, na casa de bilhão de dólares, ali naquele local, entre o Farol e Quiçamã, onde 80% é Campos e 20% é Quiçamã. Então, talvez a última grande oportunidade de reindustrialização de campos está parada por conta da falta de licença ambiental que depende do INEA. Ah, mas é uma licença simples? Não, não é. Mas essa licença já existiu em 2014 e o prazo dela expirou. Então, a gente já pediu a renovação dessa licença. Inclusive, de vez em quando eu falo com um dos empresários interessados naquela área e estamos aguardando a liberação da licença ambiental. Então, a população de Campos tem no seu radar, no seu horizonte, Barra do Furado como talvez a única grande oportunidade de Campos se reindustrializar. E a gente está aqui trabalhando para que isso aconteça e será a pauta da próxima reunião que eu tiver com o governador. Assim que eu conseguir uma agenda oficial com o governador Cláudio Castro, a licença do INEA de Farol Barra do Furado está na minha pauta. é uma das maiores cobranças da campanha aqui foi essa. De geração de emprego, de indústria, essa coisa toda. Então, Teve aquela coisa da energia, né? da, da, da captação de energia fotovoltaica. Mas não mas gera agarrou... muito emprego. Mas não, não gera, não muito, emprego. gera, não gera emprego. muito emprego. E agarrou na Enel também. Agarrou né? na Enel, a Enel não tinha capacidade para instalar e também tinha uma questão de custo operacional, de ter que levar energia para onde não tinha. Campos É, hoje, a segunda cidade que mais gera energia solar no estado do Rio de Janeiro, só pede para a capital, cidade do Rio. Então, isso é uma transição energética importante. Campos é conhecida como a capital do petróleo, da energia fóssil, mas já somos a segunda cidade do estado que mais gera energia renovável, energia solar. É, mas é assim: mas não gera muito emprego. Né? Você pode gerar emprego talvez na construção ali, na... Sim, sim. mas depois não gera emprego. É depois, é tudo, de obra. depois é tudo informatizado. Você ah. precisa de duas pessoas para operar uma, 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 um, um, uma fábrica, vamos dizer assim: né? um, um campo de energia desse. Então. O que vai gerar emprego industrial qualificado e em volume é barra do Furado, que temos aí no nosso radar, mas está dependendo da licença ambiental do INEA do governo do estado. E uma consequência inevitável devido ao Porto, eu acredito. Acho que seria quase que se tendo essa licença, é inevitável que se cresça por ali. Não vai crescer muito. Toda aquela região ela vai crescer muito. É inevitável, por exemplo, daqui a um tempo já tem esse projeto desenhado, mas não saiu. Que é a estrada ligando o farol ao açul Já tem essa estrada pronta ali. Inclusive, tem um avanço do mar importante no, nos dois sentidos, tá? Tem um avanço do mar, tanto de Campos para Xamã quanto de Campos para o Açu. O mar está avançando. O que aconteceu em Atafona e vem acontecendo em Atafona, está acontecendo também nas extremidades do farol de Santo Tomé. Eu sou muito cobrado, inclusive, para refazer a estrada entre o farol e Barra do Furado. Eu não tenho como refazer a estrada porque o mar está comendo ela. Eu não tenho como refazer a estrada. Tem que entrar, na propriedade, eu tenho que entrar é. em propriedade de terceiros para refazer a estrada ali. É, é uma questão de erosão costeira que está acontecendo e que demanda muito investimento, assim como demandaria em Atafone que nunca foi feito. Nunca foi feito porque demanda investimento altíssimo. né Então é uma erosão costeira que está acontecendo, vai continuar acontecendo, mas existe um projeto, eu já vi esse projeto, de uma estrada entre o Farol de Santo Tomé e o açu porque se acontecer essa ligação você terá uma ligação do farol de Santo Amé com o Açú, mas na verdade do Açú a Barra do Furado, com dois complexos industriais. Né? Então o farol de Santo Amé vai virar uma grande potência. Quando eu morei no Espírito Santo havia um projeto, eu acho que existe ainda, daquela rodovia do sol. Descer direto por aqui, embora para chegar no, no, se, no Rio de Janeiro. Se eu não tiver enganado, o nome do projeto é, Rod, é Rota Litorânea. Rota Litorânea. Rota Litorânea, que liga ali o farol de Santomé até o Açu, direto. Na verdade, liga quissamã né? Porque liga a Barra do Furado. Direto, é uma ponte ali que direto seria? lá no, no Açu. Aqui, te agradecer. Já acabou? Desejar boa sorte. Vamos embora que hoje é ponto facultativo, só para quem é servidor público. Para nós não, né, Gabriel? Mas pra turma aqui, ó, tudo olhando pra gente cara feia. Ponto facultativo com salário da conta. Aí, nem ponto facultativo e nem salário, né, Gabriel? Bem feito você não fez concurso. <laughs> Deixa eu agradecer, César, tá aqui. Tem mais o. Álvaro e o. Aldo. Aldo e o. Couto Marujo. Couto Marujo, Couto Marujo e o. E o jogador caro. Rapaz, eu tenho ele uma história não, pra contar não, não. com ele. Não, não, não. Ele jura. Dá tempo. Ele eu, eu, eu falo que eu sou bonito, mas. eu falo que eu sou bonito. Eu fui acompanhar meu filho. Ele jura que joga mais que Zidane? Eu, eu fui acompanhar meu filho essa, há 15 dias atrás. Seu filho é goleiro também? É, fui acompanhar meu filho no torneio ali no SESC Senat. Aí, rapaz, voltou a história na minha mente de novo. Eu fiquei lembrando e contando os pais que estavam lá. Eu já joguei esse torneio no SESC Senat. Se eu não tiver enganado no ano de 2000 e 2008, 2009, nessa faixa aí. Hoje não, hoje é grama sintética, tá bonito, né? Mas naquela época não era grama, grama mesmo, grama, buraco, né? buraco, grama emburacada. E o nosso time conseguiu ir para final. Time de amigo, juntou eu, meu irmão, outro amigo, outro amigo, outro amigo. Eu não sei de onde esse cidadão apareceu para jogar no meu time. Ele apareceu lá para jogar no meu time. Rodrigo Silveira. E aí? Nós fomos, conseguimos o time, o time adversário nosso era era o melhor time do campeonato, era tido como favorito. Nós fizemos um jogo duro, rapaz, empatamos o um jogo 2 a 2. Um gol meu e outro gol dele. Um gol meu e outro gol dele. Vamos pros pênaltis. Todo mundo querendo comer a bola, rapaz. Eu fiz o gol de pênalti, meu irmão fez o gol de pênalti. Esse sujeito inventou de bater com categoria. Ele rolou a bola no meio do gol pro goleiro, rolou. Ai. Ficou todo mundo olhando pra cara dele. Você tá, você tá de brincadeira, tá na gaveta do outro time, não é possível. Ele rolou a bola, sabe o que é rolar a bola? Eu não sei se ele achou que o goleiro ia cair pro lado, eu ia vi, rolar a bola no meio. Eu fui, o goleiro não caiu. O goleiro não caiu, ele rolou. Ele rolou a bola, ele rolou, ele não chutou, não. Eu falei, viu pera a bola, perdemos o campeonato. Você sabe o campeonato. Eu vou mandar esse recorte para o Luiz. Ele rolou a bola. Disso. Ele ficou naquela. O goleiro vai cair, depois o goleiro caiu, toca o goleiro. O goleiro não caiu e rolou a bola no meio do gol. Segunda opção, não Perdemos tinha. o campeonato. Perdemos os pênaltis. Perdemos os Eu vou ter que contar essa para o Luiz. Porque quando ele volta, quando ele fala que é Zidane. É, é Zidane. Ele. Mas batendo o pênalti. Mas é o um famoso. Vai tá Mas foi fundo agora, hein? É o famoso Homem-Aranha também, você sabe. Tá né? é ela camisa do Flamengo, ela. Tá feliz. Hein? Tá bom. E é o rei do forró também. É, sabe tudo eu que. Vi ele fazendo... Eu vi ele fazendo a performance com o Ronaldo Vasconcelos dia. Sabe né? tudo. Eu vi, eu vi, eu vi. Aprendeu dançarino, tudo. Viu? Aprendeu tudo com quem? Foto, o próprio dançarino só não sabe jogar bola. <laughs> E Homem-Aranha, nas horas vagas. Essa eu tô pensando, essa, não, aí, sei, tô pensando. essa aí é pesada. Depois você explica aí. Não, isso aí é outra parada. Isso aí é para ajudar as crianças. Ah, tá. Isso para alegrar as crianças. Rodrigo Silveira é, é repórter fotográfico do jornal Folha da Manhã, dos melhores. Mas essas apetidões aí vão meio claudicante, como diz Vladimir. Aqui, obrigado, forte abraço, sucesso. Acho que é, é o que você falou aqui de tudo que você falou sobre. Uma vez a Luísa me perguntava, você estava aqui logo no início do seu governo, antes do do lado daquele projeto lá na Câmara, né, é, Do Código Tributário até estava caminhando bem. Então você falou, ah, qual o que, que você fala do governo, Vladimir? uma virtude. Fala, a uma virtude sua foi acertar na composição dos secretários. Você tem essa virtude? E aí, é você, naturalmente, para a gente. A gente vive do comércio de campos, a gente precisa fortalecer, precisa crescer. Esse comércio é um grande gerador de, de emprego. Né? Fala em 60 mil, mas aí, é comércio e serviço deve ter um, um composto aí de mais de, de 40, 50 mil trabalhadores ligados nessa área. Mas, sobretudo, dependendo da prefeitura e torcendo muito para você encontrar, se não uma solução definitiva, o que eu acho muito difícil mas uma é, é, que venha de encontro a resolver basicamente o problema do transporte. Há muita esperança nesse governo seu, nessa solução de transporte eu aí. Vamos trabalhar que... para isso. A gente precisa. Até para fazer essa logística que você falou, que chamou a atenção, que eu acho que tem tudo a ver. O campo está num ponto estratégico. E o transporte pelo aeroporto também, tá? Não é só rodoviário, não. Gabriel, obrigado também por hoje, amigo. Obrigado, Nogueira, aos ouvintes da Folha, ao Vladimir pela presença aqui hoje. Muito bom é, escutar ele, depois de ouvir os vereadores eleitos, escutar o prefeito reeleito sobre vários assuntos importantes a reeleição dele, a mesa diretora da, da Câmara, os, os pontos que ele, principais que ele, que ele vai focar em, em agir pela cidade. E é, é isso. Valeu. Aqui, é um comentário, vou embora sem falar, o japonês anda comigo. Quem? Paulo Irano, parabéns, prefeito. Samurai. Samurai. Lucidez e competência, visão plena da política com todas as vertentes, mostrando sua. Peraí, que agora começou a entrar mais comentário aqui, calma é gente. Mostrando sua, a sua competência e o porquê foi reeleito com a maior votação da história de Campos dos goytacazes Tá aí. Um Gente. abraço para o nosso samurai guerreiro. Guerreirão. Gosto dele também, acho. Muito. E torço muito pela saúde e recuperação dele. Tá recuperado. Rapaz. Tá, não é tá? Por isso que eu chamo de samurai guerreiro. Bicho é Passou por um câncer duas vezes. Se recuperou as duas vezes. Tá aí. Tem mais vitalidade e disposição do que eu. Estou falando. Um abraço aí ao, ao Paulo Irano. Gente, fechamos por aqui agradecendo a você também pela audiência. Amanhã, de volta, às 7 da manhã, vamos conversar amanhã com a Natália Soares. Ao vivo aqui para ela fazer um balanço dessa eleição. Já deixo aqui o meu abraço para ela, como eu disse, respeito muito a trajetória e a coerência política dela, apesar de estarmos em campos completamente opostos. Mais de 3.500 votos. Muito bem votado. Não, acho que foi a 14 ª ela foi muito bem votada, mas assim, é aquilo que eu te falei, a composição de nominata, né? Não conseguiu montar uma nominata. Por isso que eu digo dos desafios e da importância de ter vida partidária para se conseguir montar nominatas competitivas para se eleger. E se isso ocorre numa eleição, como você falou, para 2026, esquece que aí a, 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 a régua vai lá para cima Exatamente. vai embora. Muito, muito, o número de, de, de votos aumenta muito. A demanda. 928. fechamos por aqui agradecendo a Coagro, Proteus Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar, Vacina Plínio Bacelar, Rede Mariana de Postos com apoio de Radimed Diagnósticos.